Fala, filhão, beleza? Seja bem-vindo ao quarto vídeo da série Missão Job Offer. Essa semana foi muito intensa, com muitas oportunidades. Primeiro vídeo falamos sobre profissões certeiras para conseguir job offer. Segundo vídeo sobre evento de recrutamento do Grupo Irving com novas posições. O terceiro vídeo foi sobre a província que está vindo ao Brasil novamente buscar brasileiros e você tem a chance de chegar lá no Canadá, sem ter uma job offer, já ser escolhido, né? E já chegar direto como residente permanente. E nesse vídeo de hoje, eu trago mais uma oportunidade sensacional que terão os brasileiros aqui no Brasil no mês de novembro, agora. Então, em novembro tem a Talent Montreal. Então, essa pode ser a sua grande chance de chegar lá no Canadá com uma job offer. Então, bora lá, vem comigo, filhão. Fala, filhão! Fala, filhona! Beleza? Seja bem-vindo ao Canadá Brasil, canal especialista no assunto Job Offer. Este foi o caminho que eu utilizei para chegar no Canadá aos 44 anos de idade, sem curso superior, com inglês intermediário e tendo experiência profissional em uma área em demanda. E no vídeo de hoje, fechando essa série de quatro vídeos, vocês que estão acostumando aí, eu costumo falar o seguinte, galera: nunca teve tanta oportunidade para você conseguir ir para o Canadá através de uma oferta de trabalho, como está tendo ultimamente, né? Quando eu comecei a pesquisar sobre isso, quando eu cheguei no Canadá, ninguém sabia, ninguém tinha o passo a passo, e o Canadá Brasil foi pioneiro nisso aí. Eu já recebi mais de 414 directs de alguém falando assim: sobe a música, filhão, que a job offer está na mão. E no vídeo de hoje eu trago oportunidade para você que está no Brasil, de diversas profissões. Nós divulgamos anteriormente, quando o governo da província do Quebec falou que estaria vindo ao Brasil através da Talent Montreal, né? É difícil porque fico confundindo agora, que eu comecei a estudar francês. Às vezes eu costumo confundir, misturar. É Talent Montreal, né? Que não fala talent, mas em inglês é Talent Montreal. Mas enfim, a Feira de Montreal está aqui no Brasil agora no mês de novembro. E tem várias profissões, eu quero compartilhar a tela com vocês. As inscrições já estão abertas. Vou mostrar a tela e vou deixar na descrição desse vídeo também o link para você fazer a sua inscrição. Você que já pegou lá no iniciozinho, quando eu falei há 3 meses atrás, já entrou no francês e você vai ver cada oportunidade, filhão. Que se você estudou francês nesses 3 meses que eu falei, você já está preparado, você terá condições. Conheço várias pessoas que, com pouquíssimo francês, lá na entrevista, conseguiram ser aprovados. E por que que o Quebec faz isso? Porque o Quebec, ele vai te incentivar a estudar francês, ele quer que você mostre que você quer falar francês, que você entenda um pouco de francês. E quando você chega na entrevista, mesmo falando um pouco de inglês e um pouco de francês, eles acabam vendo o seu resumê, se você for um candidato em potencial que vai agregar para as empresas lá, eles estão dando oportunidade. Acredite, vários seguidores conseguiram dessa forma que eu estou explicando para vocês. Depois, durante o decorrer do processo, eles estudaram bastante para chegar lá, ser nomeado pela província do Quebec para aplicar para o visto de trabalho e, posteriormente, aplicar para residência permanente. Então, deixa eu compartilhar aqui sem mais delongas. Aproveitar, se você não é inscrito, inscreva-se no canal, né? Porque aqui eu sempre trago conteúdo para te ajudar a chegar no Canadá. Nosso objetivo é que você consiga chegar lá, não importa qual a cidade, qual província, qual caminho, college, ex-presente, job offer, apesar da gente ser especialista em job offer, mas o desejo do nosso coração é que você chegue lá, não importa o caminho. É isso que nos alegra. Bora lá, filhão! Já começa aqui o site da Talent Montreal. Muito bacana, já tem uma imagem linda aí. A província do Quebec é realmente linda. Eu e a Claudinha, nós somos apaixonados com Quebec City. Vou voltar para lá agora, para rodar aqui para vocês aqui, ó. Você vai clicar aqui, ó, em eventos. Aqui fala um pouco sobre a região da Grande Montreal, né? Trabalhe aqui, viva aqui, mude-se para cá, né? Mude-se para aqui. No pé da letra seria mais ou menos aqui. As empresas, algumas postagens de vagas aqui, ó. Empresas de tecnologia tem muita posição. Montreal, gente, é um hub de tecnologia no Canadá. Então é muito bem explicadinho aqui esse site. Linda, linda cidade. Quem gosta de cidade grande, principalmente, tem toda uma estrutura lá. Aqui você vai
clicar em eventos. Já cliquei em eventos. Todos os eventos de recrutamento, você vai rolar a barra aqui, a barrinha lateral, e vai clicar no evento de recrutamento que será realizado em São Paulo no mês de novembro, tá? Então tem vários aqui, ó, Tunísia, outros lugares, né? Aí tá aqui, ó, Journée Québec, Brasil, dia 11 e 12 de novembro. Vamos clicar aqui, ó, multissetores, ó, ou seja, vários setores, galera. Aí tá aqui, ó, Journée Québec, Brasil, evento presencial. Aqui fala os setores, né, que nós já compartilhamos anteriormente: aeroespacial, engenharia, saúde, TI e manufatura. Manufatura, gente, fábrica, chão de fábrica. Que fala que tem mais de 400 empresas, ó, que participaram dos eventos nos últimos 10 anos. E essas vagas, elas são colocadas todos os dias, tá? E aqui embaixo fala assim, ó, aplique agora. Apply now. Então, aqui você vai fazer a sua aplicação. É lógico que antes disso, esqueci de falar, você vai clicar aqui em Registration, criar o seu link para você preencher todos os dados lá. Mas por que que eu já vim direto aqui? Porque isso aqui é autoinformativo, gente. Isso aqui é muito simples de você preencher, tá? Aqui, ó, tem todas as vagas aqui, ó. Tem aqui, ó, Altitude MRB Designer, mecânico espacial licenciado de avião, né? Engenheiro elétrico. Engenheiro de Cybersecurity, Technical Artist, Ubisoft, Gameplay Animator, você que trabalha com animação de games aí. Então tem muitas coisas aqui, é só você pesquisar e ver a sua área. Então essas áreas que apareceu aqui, por enquanto, é tudo de programação. Vamos para a página 2 aqui. Vamos ver o que que tem na página 2. Mais áreas de tecnologia. Aqui, ó, tem essa vaga aqui, vou dar um exemplo aqui, ó. Fac Solutions, Painter and Wood Finish, pintor e a pessoa que dá acabamento em madeira. Você clica aqui, vai estar tudo falando a descrição do job, tá? Quais que são as responsabilidades? Então você vai ter que fazer o seu resumê. Atenção, resumê em francês, gente. O seu resumê, ele tem que estar em francês, tá? Então aqui tá em inglês para você entender com mais facilidade às vezes. Então, as especificações, o que que você precisa ter, 1 a 2 anos de experiência. Aqui está assim, bilingual, English and French, você fala os dois. E aqui fala o seguinte, olha só isso aqui, ó, número de horas, 40 horas. A entrevista é cara a cara, face to face. Salário de 25 a 30 dólares por hora. Isso aqui para pintura, galera. Olha isso, que top. Aí aqui já fala, ó, isso que eu queria mostrar para vocês aqui, ó. Habilidades da língua. French language level, nível de francês beginner, gente, A1. Ou seja, se você já está estudando há 30, 60, 90 dias, igual eu falei no início desse evento, você está mais do que preparado para essas posições que eu estou mostrando aqui, ó. Então, beginner A1. É lógico, se você for para as vagas relacionadas à tecnologia, você irá precisar de ter um nível mais elevado, tá? Você é dessa vaga que aplique para essa oferta. Então, gente, todas as vagas estão aqui. Deixa eu voltar a tela aqui, ó. Tem muitas oportunidades, várias vagas, várias posições. Vamos para a terceira página aqui para a gente finalizar. E detalhe, né? Fiquem atentos porque essas páginas estão sempre sendo atualizadas. Ah, filhão, mas não tem. Não tem a minha posição agora nessa lista que eu acabei de olhar. Primeiro, fique de olho. Segundo, faça sua inscrição. Mesmo que você tenha uma outra atividade, que você desempenhe um outro papel, porque se você pode ser convocado para esse evento, novas empresas podem aparecer, eles podem ter a sua base de dados lá, e mesmo que você não seja chamado durante esse evento, uma outra empresa de construção, uma empresa da indústria, né? É uma empresa que mexe com solda, que precisa de torneiro mecânico, pode estar precisando e pegar essa base de dados da Talent Montreal e posteriormente entrar em contato com você. Não deixe de participar, as inscrições estão abertas, eles já irão selecionar as pessoas já e os eventos serão no mês de novembro, as entrevistas presenciais, beleza? Espero que tenham gostado disso aqui.
Mais uma vez, o link vai estar na descrição. Vou deixar também o link para o guia de entrevista do Cambly. É, lá está em inglês, mas as 30 perguntas são perguntas bem comuns em todos os eventos de recrutamento elaborados por pessoas de RH. E é 100% gratuito. Você tem que estar preparado para a entrevista, saber realmente o que vai ser perguntado ali para você conhecer a empresa. Tem várias dicas lá nesse guia, está bem bacana. Fechou? Clique aí, faça o seu download. Clique embaixo também, faça a sua inscrição. E espero que a gente consiga, muito em breve, estar recebendo um direct seu falando: filhão, nesses 4 últimos dias aí, teve 4 oportunidades para a gente aplicar, conseguir a minha job offer. Sobe a música, que em breve estaremos chegando no Canadá. Vai ser um prazer receber você em Moncton e um prazer encontrar com você em qualquer parte desse país maravilhoso que abriu as portas para mim. Eu sou eternamente grato, beleza? Vou deixar aqui no final agora os outros vídeos relacionados aos últimos eventos de recrutamento também, caso você não tenha assistido, fechou? Bora lá então? Deus abençoe vocês, siga firme, não desista, porque eu não vou parar enquanto você não chegar no Canadá. Valeu, galera! Abraço!